Galera, mais uma vez, agora com a vista privilegiada aqui da parte superior do Coliseu, que você consegue ver ali na frente, além dessa vista aqui do Coliseu, você ainda consegue ver a parte do Fórum Romano ali do lado de fora. Então você consegue ter essas duas vistas aqui, que é uma parte bem bacana para você vir aqui de cima. Como vocês podem ver, é show de bola aqui. Eu vejo o Coliseu como um grande labirinto ali, né? Eu fico imaginando como seria difícil para as pessoas na época, né? Elas ficarem lá dentro e toda ao redor aqui, todas as pessoas simplesmente vendo você morrer, assistindo você morrer, imaginando esse Coliseu aqui lotado na época do Império Romano. E você vir para um lugar histórico como esse e relembrar essa época é maravilhoso. Como eu disse, aqui em Roma ela cheira história. E esse lugar eu acredito que é um dos lugares que mais traduz isso que eu tô falando. Beleza? Isso aí. Mais um pouquinho do Coliseu aqui para vocês. Abraço!